pega um cursinho, pô, um cursinho. Não fica dependendo do governo, galera, hoje em dia. Hein? Vamos lá, temos refrigeração, marcenaria, gasista, eletricista E aí, como é que tá as vendas? Como é que tá as vendas dos cursos? Fala pra mim, pra mamãe. Mamãe, eu já tô no nível MEI falido, ninguém tá comprando nada, nem curso, nem nada. Claro que ninguém é otário pra ficar entrando nesses teus esqueminhas aí, não. Olha só, olha só, que isso? Falando assim com o teu irmão, pelo amor de Deus, tu dá um respeito, cada coisa da família, porra! Olha aqui, pelo amor de Deus, respeite ele, não é porque ele tem um salário pequeno que o QI dele não é enorme. QI? Que QI? Quantidade de ignorância. Olha, mamãe, de novo fazendo isso pra mim. Olha, Pablo, viva teu sonho, brother, que tudo que você quiser, aqui, ó, o cara lá de cima vai te dar. Amém. E um dia você há de poder viver de renda. De renda eu já vivi uma época lá na cadeia. Eu cheguei a botar, mas aperta muito. Pinica, vaza. Vaza? Como foi? Por que tu teve que botar a calcinha de renda na cadeia, cara? Não me pergunta isso! Você tá uma meu, é gatinho meu! Eu vou falar na terapia. Eu respeito, eu respeito. Ô, Marraia. O que é? O que tá acontecendo aqui? Segura aqui, mamãe, por favor, vai. Caramba, de novo? A galera que está ali, a galera que assinou a petição para parar o funicular porque está sem ar-condicionado. Ponto. Querida, o meu CPF está sujo. Se eu não fizer deste esquema de gatos, eu não vou conseguir pagar essa conta. Resumindo. E se eu perder o meu emprego, eu não consigo levar a Pepecota no show da Pochete Sangalo. Aderir à greve. Ok. Greve. É pra falar de greve? É. Uou, um beijo do gordo. Não quero, tá bom? Eu não quero falar de greve, porque você sabe que greve é uma coisa que você domina, porque é a greve dos caminhoneiros. Foi uma coisa que só prejudicou o país. E você sabe disso porque você é o quê? Caminhoneira. É cilada, Ebino. Canário, me ajuda a botar esse povo pra fora. É isso. Isso não. Nada feito, nada feito, Graça. Essa greve bombou. O meu bar, o volume aqui aumentou a beça. Você está preocupado com o teu volume, né? Tá preocupado que dá volume, piruzinho. E olha lá! Vai pra porra. Vai pra porra também, cambara de... Vai pra porra, seus cão. Tá nervosa, né? Não conseguiu, não. Mas eu vou conseguir. Conseguiu, não. Eu não me chamo Maria da Graça Xuxa Ameneghel. Valeu. Sou Maicon Marrone Jackson, proprietário do Chubacas Coenfer. Eu estou aqui para dizer que eu apoio inteiramente a greve do funicular. Hashtag greve já. Hashtag greve agora. Hashtag greve quando quiser. Tá? Pode cortar. Cortei. Acabou, palhaça? Querida! Acabou? Mãe, deixa eu te explicar. Negócios são negócios, eu sou empresária, sabe? Eu sou a primeira dama do morro. Eu tenho que me posicionar enquanto pessoa jurídica que sou. Ah, é pessoa jurídica mesmo, que tu vivia com o teu órgão público. Mãe, é! Meu Deus, chega, mãe! Eu acho que você já passou dos limites com as coisas que tu vara. Exatamente. Eu vou te fazer uma crítica construtiva. Não quero crítica construtiva, queria verificar pra você, tá bom? Construtivo não consigo. Eu quero uma reforma, eu quero fazer uma reforma íntima. Inclusive, queria ver se alguém tem um design de interiores. Ué, sogrinha, e tu tem dinheiro pra fazer reforma aqui no interior? Não, não é da casa, é da Chewbacca. Ai, credo! Eu quero fazer uma coisa no interior, eu quero reorganizar aqui o túnel Rebouças, botar uma perimetral mais bem costurada, fazer um rodoanel bem bonito. Gente, a greve tá bombando. Olha seus seguidores subindo, menina. Tá vendo? Mas faz público. Faz, fazer mais público. Eu tô bombando. Tá bombando. Eu sabia que isso era coisa da Marraia, sabia? Eu vi isso na borra. Não, o café? Não, na borra do teu rímel. Porque eu falei, nossa, a cara dela tá, vai dar merda, vai dar merda. Tá muito ruim, tá muito ruim. Parou, tá? A Cática aqui, eu com maquiagem, eu sem maquiagem, eu sou linda de qualquer jeito, tá? Ouviu isso mesmo? Ele fala sempre pra mim que eu sou a princesa da torre dele. A torre de chope, né? É a única torre capaz de transformá-la numa princesa. Ai, me arrependi. Não gostei. Eu não só não gostei, como vou te dar uma repreenda. Ai, me deu. Não quero que fale dessa menina. Não é nada, tá?